coxinha! Hoje a festa é minha! Democracia não é recheio de coxinha! Estamos organizando um merendaço, que é um ato a favor da CPI, porque, assim, o que está acontecendo na educação do estado de São Paulo é que o nosso governador Alckmin, ele vem reorganizando as escolas, né? A reorganização, na verdade, ele tenta pôr como se fosse um lado positivo, mas na verdade não é. Porque a reorganização, ela vai fechar a sala de aula, ela vai superlotar as salas de aula e vai sucatear mais ainda a nossa educação, que já não é uma coisa favorável. Onde é que se encontra a sociedade ribeirão-pretana no momento em que duas figuras super importantes estão totalmente envolvidas no roubo de 25 milhões que são da merenda de garotos e garotas que malemar têm o que comer? Aonde é que estão? Aonde é que estão os representantes do senhor Baleia, do senhor Nogueirinha, que possivelmente é um forte candidato, né, à prefeitura de Ribeirão Preto? Hoje nós organizamos esse ato, merendaço, e nós vamos alimentar a população, mostrar o que os estudantes querem. Nós queremos o quê? Comida, nós queremos algo que seja decente para se comer, porque bolacha de água e sal e suco não é alimentação, isso não é adequado. Então, assim, nós vamos alimentar o pessoal aqui no calçadão, para poder mostrar que é isso que nós, estudantes secundaristas, queremos. E nós esperamos que com isso, os nossos deputados daqui, do nosso estado, né, de Ribeirão Preto, Léo Oliveira e o Gasparini, assinem a CPI, para que seja investigado aonde está o dinheiro da merenda, cadê a merenda dos estudantes. Não vai ter golpe! Não vai ter golpe! Nós estamos aqui hoje em frente ao Teatro Pedro II, na Esplanada, realizando um ato a favor da democracia e contra o golpismo. Nós estamos aqui dizendo que somos a favor do combate à corrupção, mas não somos seletivos. Somos a favor que se combata a corrupção em todo o Brasil. E absolutamente nós não vamos concordar que, em nome de um pseudo combate à corrupção, façamos da democracia um brinquedo. Façamos um golpe nesse país que durante muito tempo viveu uma ditadura, conquistou uma democracia, e nós não vamos aceitar que essa democracia seja usada como brinquedo, como fantoche, na mão de golpe. Visto os meus alunos saírem da escola de ensino médio, entrando numa universidade por causa das cotas, ou fazendo o FIES, ou entrando pelo ProUni, e isso a gente não pode permitir que acabe de jeito nenhum. Galera, se vocês quiserem acompanhar tudo que rola, tudo que o JS vem fazendo em Ribeirão Preto, todas as atividades, debates e até mesmo o ato, a página é o JS Ribeirão Preto. E se você quiser se juntar a nós, continuar essa manifestação democrática em favor da democracia e o verdadeiro combate à corrupção, venha conosco nos nossos canais nas redes sociais. Você pode acessar o blog O Calçadão, www.ocalcadal.blogspot.com.br, e lá você vai ter todas as informações, inclusive os links para outros canais. Venha conosco, participe dessa luta, a democracia vale a pena. Viaduto, cuidado com o avião. Não perde mais um minuto, perde a questão. Tenta pensar no futuro, no escuro. Tenta pensar, vai renovar teu seguro. Vai caducar.